Pare de ter razão. A frase é estranha, não é? Mas ela é tão verdadeira. Sabe por quê? Porque por trás da sua razão podem ter coisas que você desconhece e que lhe adoecem e que provocam uma série de problemas psicológicos. Ah, que conversa mais maluca do que esse psicólogo tá falando. Quando a gente discute com alguém, quando a gente debate, quando a gente acredita em alguma coisa, a gente quer e deve ter razão. Para beber! Será? Quer saber mais sobre isso? Eu sou Marco Lacerda, psicólogo, e esse é mais um Nós da Questão. Vamos junto! Você vai entender já já por que é que você deve parar de ter razão e o que é que eu quero dizer com isso. Mas numa coisa você precisa ter razão. A razão de se inscrever nesse canal. Porque se você for uma pessoa razoável e tiver alguma razão dentro dessa sua cabeça, você vai se inscrever. Já está inscrito? Pois se inscreva, venha fazer parte da família Nós da Questão comigo e já comece esse vídeo deixando o gostei. No final do vídeo, se você não gostar do que eu disser, você vem e bota o não gostei. Simples assim. E ativa o sininho para receber notificações e a gente se vê mais vezes. Combinado? Mas eu tenho certeza que você vai gostar, porque eu sempre tenho razão. Ah, eu me divirto comigo mesmo. O bom de fazer vídeo para vocês é que eu me divirto. Mas vamos lá, pare de ter razão. Porque a mente da gente, ela prega peças na gente. Então, é muito comum quando a gente acredite em alguma coisa, pense em alguma coisa, procurar informações àquele respeito, perguntar àquele respeito, investigar àquele respeito. A questão é que a gente tende a fazer isso procurando fontes que vão reforçar o que eu acredito, perguntando a pessoas que acreditam no que eu acredito. Sabe como é o nome disso? Viés de confirmação. Então, quando eu estou dizendo para você parar de ter razão, é porque muitas pessoas ficam presas nisso que a gente chama de viés de confirmação e não se dão conta. E sabe por que é que esse viés de confirmação, esse eu tenho certeza, pode ser perigoso psicologicamente? Porque pode lhe tornar uma pessoa teimosa e que passa a ter comportamentos que não são legais, mas porque você acredita que é assim. Uma pessoa preconceituosa, porque o preconceito também vem desse viés de confirmação do eu tenho certeza que isso é certo, pode lhe tornar uma pessoa com muita dificuldade de sair da sua zona de conforto. Também pode lhe tornar uma pessoa com muita dificuldade para se abrir ao novo, a evoluir. Por isso que você precisa parar de ter razão, se abrir para coisas novas e evitar o viés de confirmação. Quer um exemplo simples de viés de confirmação? Pessoas que adoram fumar. Gosto de fumar, não quero parar de fumar. Mas não fuma, porque fumar faz mal à saúde. Fumar dá muito câncer de pulmão, isso já está provado. Que conversa, dá câncer de pulmão nada? Minha avó fumou até os 80 anos, dos 16 aos 80, minha avó fumou, nunca teve câncer de pulmão. Isso é conversa, a pessoa tem câncer de pulmão quando tem que ter. Esta pessoa tem certeza do que está dizendo, mas isto é um viés de confirmação. Compreende? Agora, você pode perfeitamente pegar isso e aplicar para suas relações afetivas, para suas relações de trabalho, para suas relações com seus filhos. É preciso entender que a sociedade muda, avança, se transforma e eu nunca devo ter uma razão cristalizada. Agora aí fica a pergunta, mas por que é que é tão difícil para as pessoas trocarem de opinião? Por que é tão difícil abandonar essas crenças que elas têm? Porque as minhas crenças, as minhas razões, as minhas
Ideias de que eu tenho certeza de determinadas coisas tornam o mundo mais previsível e mais seguro, mas também torna o mundo mais estreito. Em outras palavras, as pessoas têm dificuldade de parar de ter razão porque elas se sentem mais seguras e elas têm muito medo dessa flutuação da vida, mas a vida é flutuante. Então, eu preciso ter certeza e garantia de que o outro me ama, eu preciso ter certeza e garantia de que o outro não me trai, eu preciso ter certeza e garantia de que meus filhos são assim o assado. E aí eu vou criando vieses de confirmação, que podem ser positivos ou negativos. Tanto faz, me aprisiona, e isso é muito ruim. Para você ter uma ideia, uma pesquisa recente revelou que 69% dos brasileiros tendem a ter amizades com pessoas que pensam iguais a elas. Agora me diga, que vantagem há nisso? Eu não consigo crescer, eu não consigo amadurecer se eu apenas me cercar numa bolha de pessoas que dão razão ao que eu acho que tenho razão. É por isso que é preciso parar de ter razão, é preciso arriscar, é preciso se lançar à dúvida. Nossa, eu aprendi assim. De fato, a minha própria experiência me mostra que é assim. Minha avó fumou até os 80 anos, 16 aos 80, não teve câncer, mas a medicina toda está mostrando que tem. Será que essa minha razão não está equivocada? Agora, transfira isso para outras coisas da sua vida. Quando você briga com a pessoa que você ama, muitas vezes você está brigando por acreditar que você tem razão em determinadas coisas. A briga não seria, no final das contas, porque você está buscando que o outro lhe dê um viés de confirmação. E aí, quando o outro diz, não é assim como você está pensando, aí a briga começa porque você quer ter razão, você quer ter razão, você quer ter razão. Para e reflete. O mundo não é da forma que eu penso apenas. Imagine sempre as coisas como um cubo flutuando no ar. Se este cubo tiver este lado verde e este lado de cá vermelho, eu vou dizer que o cubo é vermelho e você vai dizer que é verde. Quem está com a razão? Os dois. Porque o cubo, ele é multifacetado. Da mesma forma é a vida, da mesma forma são as certezas, da mesma forma é a razão. E para também com essa história de só acreditar no que pode ser provado, porque isso é uma bobagem. Isso só reforça, eu insisto, comportamentos teimosos, preconceituosos, fixação em zona de conforto. Como assim? Eu não devo acreditar só no que pode ser provado? Não, não deve. Porque tem muita coisa que não pode ser provada, mas é real. Por exemplo, você tem filhos. Se você tem filhos, pense comigo. Você ama seus filhos? Tá. Eu vou supor que você ama. Né? Eu vou supor que você respondeu que ama. Tudo bem. Como é que você pode me provar que você ama seus filhos? Ah, porque eu faço tudo por eles, porque eu morreria por eles. Isso não prova que você ama. Isso prova que você não saberia viver sem eles, isso prova que você daria a vida por eles. Isso não prova que você ama. Inclusive porque você pode morrer por outras pessoas, pode morrer até por uma causa política, se você quiser. Isso não prova que você ama. Você não tem como provar. O amor é improvável. Improvável no sentido de não pode ser provado, porque o amor é uma experiência sensorial. Eu sinto o amor. Eu não tenho como provar. Só isso já seria suficiente para você entender que você precisa parar de ter razão e quebrar esta armadilha do viés de confirmação que talvez lhe aprisione e torne você uma pessoa cativa de si mesma. E entenda que ter a possibilidade de pensar diferente, dar-se o direito de não ter razão, pode lhe libertar de prisões internas que você
nem imagina. E sabe o que é que acontece? Isso torna a vida extremamente mais leve, mais legal, a interação com os outros fica mais fácil. Eu, particularmente, costumo sempre dizer isso, não sou régua para nada. Tenho absoluta convicção de que eu tenho certeza de coisa nenhuma na minha vida. Eu, para mudar de ideia, só preciso que alguém me dê uma boa ideia. Se me der uma boa ideia, eu troco a minha pela outra. Agora eu quero aprender. Aprender eu quero. Porque eu não quero me sentir uma rocha paralisada em mim mesmo, não é? E que não me movimento. O que meus pais me ensinaram, por exemplo, a maior parte das coisas já não tem mais nem sentido. Um dia eu acreditei, eu já não acredito mais que a sociedade mudou. É assim. Então, quer ser feliz? Pare de ter razão e, sobretudo, comece a reconhecer que muitas vezes nós ficamos presos em vieses de confirmação, ou seja, buscando respostas só nas fontes que a gente sabe que vão reforçar aquilo que a gente acredita para continuar tendo razão. E acabamos como pássaros engaiolados numa gaiola que nós mesmos fechamos a porta. Pense nisso. Tchau, até a próxima!